que eles têm mais é que ficar lá. Porque se eles não quisessem, se eles quisessem estar na rua, estar passando o Natal com a família, eles não tinham ido pra rua roubar. Então é essa a minha visão que eu tenho. Não tem por que liberar preso que nem vai passar às vezes o Natal com a família. Vai mais é roubar o pessoal de novo, fazer maldade, pra depois voltar e tá dando gasto pra gente mesmo. Essa é a minha visão sobre o Guto Natalino. Tá, a gente tem mais é que ficar lá, na cadeia. Totalmente contra, porque aumenta a criminalidade, o pessoal tá sem emprego, não tem oportunidade, não mais nessa época pra quem é presidiário. Só vai aumentar a criminalidade. E normalmente eles não retornam. A favor. Por quê? Porque eu acredito que, além do trabalho da pena dele, tem o direito de estar com a família também, já que é um presente da justiça, né? É, a galera que tem todo bom comportamento, né? Que é liberado, não é todos, né? Então, esse é até um incentivo para que aqueles também lutem pelo seu direito lá também e tenham um bom comportamento. E aproveitar a oportunidade, né? Perante a sociedade. Né? Por quê? O cara que cometeu o crime ele tem que ficar lá, pagar a pena dele, não tem liberdade, quem mandou ele matar? Esse negócio do cara querer mordomia da cadeia, tocar fogo e tal, querer poxa, não, preso é preso, quem mandou ele cometer o crime, né? Então tem que ficar lá, bandido mesmo. Todos os anos, alguns presos são beneficiados com a saída temporária para passar o Natal com suas famílias. O benefício costuma ser concedido aos detentos que têm bom comportamento ou que progrediram para o regime semiaberto. A decisão fica a cargo da Justiça. Para aumentar a garantia de que os presos voltem para cumprir pena, os regimes carcerários têm adotado monitoramento eletrônico. Ainda assim, é comum que todos os anos alguns acabem não retornando para a prisão. Quando recapturados, eles são reencaminhados ao sistema penal. No programa Cidade contra o Crime, em 2012, foram registrados vários flagrantes de acidentes no trânsito em Belém e região metropolitana. Casos de atropelamentos envolvendo ônibus, motos e carros particulares. Segundo o Detran, as manobras irregulares de motoristas aparecem em primeiro lugar com 44,22% como causadoras de acidentes. Em segunda colocação está a falta de atenção, com 13,42%. Em 2011, 18.080 veículos se envolveram em acidentes, dos quais 8.032 em Belém, totalizando 804 mortos em 2011 no estado, dos quais 371 motociclistas. Dentro desta estatística, três lugares se destacam como os mais violentos em acidentes: Avenida Centenário, Avenida Independência. E aqui, na BR-316, nos primeiros 20 quilômetros, já chamada de Rodovia da Morte. Lá está ele, o grande terror dos remistas na volta aos trabalhos. Foram cerca de 130 voltas, de um lado para o outro. É, a bola ainda não deu as caras pelo Baenão. Por isso, o técnico Flávio Araújo apenas observou a movimentação do grupo. Já o fisiologista, esse aí não deu refresco a ninguém. Não desiste não! Deixa eu te derrubar! Bom, o exercício não derrubou os azulinos, mas deu pra ver que o desgaste foi grande. A grande surpresa do dia foi a volta do lateral direito Thiago Cametá, que reapareceu aqui pelo Baenão depois de quase 2 meses longe. Só que por uma determinação do técnico Flávio Araújo, ele não falou com a imprensa para explicar o motivo do sumiço. Cametazinho treinou normalmente com os outros jogadores. Há pouco tempo, ele se envolveu em uma polêmica, porque teria viajado para disputar uma competição na Coreia do Sul, sem avisar nada, apesar de ter contrato com o Remo até fevereiro do ano que vem. Concentrados na frente da sede da Saeb, no bairro Paracuri, em Coraci, os moradores protestavam contra a falta d'água no distrito. Com cartaz e nariz de palhaço, esta estudante diz que está cansada do problema, que já dura anos. É protesto em cima de protesto, agora certo. A gente não vai mais descansar, porque é um absurdo, nós somos seres humanos. Revoltado com a situação, este aposentado joga no chão as milhares de contas pagas por uma água que não chega nas torneiras. É 30 conto, minha filha, que eu pago de água e não chega. De manhã cedo a gente vai tomar um banho, né? Já sumiu.
Esta mulher já cansou de buscar solução na Saeb e principalmente de carregar baldes. Agora ela ameaça não pagar as contas. Hélio perdeu no último final de semana os dois irmãos e o sobrinho, que limpavam um poço para ter água em casa. Os três caíram no buraco e morreram. Para familiares e amigos, a culpa do acidente foi da Saeb.